por nada. Andou? Segura. É? Tudo isso aqui, faça zero. Ok, espera só um minuto, mantém aí, deixa eu puxar aqui o lado. Que é para mostrar que nós ainda estamos direto. Agora, depois de configurar isso, falta configurar a porta. Qual é a outra porta aqui? Afaste 0 barra. Ok. Isto é 1 barra 0, 0 barra 0. Agora vamos aqui finalizar isso. Para esta porta vai ser vamos ter o IP. IP access. Yep. Vou já liberar. Grupo outside. Outside. Ok. Prontos. Já aqui neste R2. A sua configuração é básica. É só na int. Aqui é na F0 barra 0. IP. Elsa. Aqui é. Ponto um. E barra 24. Dizer. Não. SH. Ok? Se quiser, podes meter uma rota estática, mas o essencial é só isto. Quando passares isso para. Ah, sem esquecer, configurar o IP nos PCs. Nos PCs, aqui na versão, tu tens que fazer. O comando é só PC1. O comando para este computador seria IP 10.12.1.2. Podes usar /24 gateway directly 10.12.1.1. Ok? Pode ser assim. Aqui neste PC também vai fazer o mesmo. PC 2. Sua configuração ficaria IP 10.11.1.2
/24 e a, seguido da sua gateway 10.11.1.1, ok? Pronto, depois de fazeres essas configurações todas, podes crer que estás em presença, estará disponível. Ah, o mais importante, configuramos tudo, agora falta criar as próprias access list, ok? Tens duas redes distintas, então vais dizer IP, com IP também, access list o ID da tua access list permit, ok? O que é que tu vais permitir? Vais permitir as redes, nesse caso, a rede 10.12.1.2, a rede 10.12.1.0 e a rede 10.11.1.0, ok? Tá, que vais dizer permite, no fim do permite, o caderno está a ficar cada vez mais pequeno, access list, vais dizer 10.12.1.0. Lembrando que ao fazeres a representação aqui numa access list, tu tens que meter a UID card mask, ok? Isto é um /24, então ele ficaria 0.0.0.255, ok? Depois ias criar a segunda, vou tentar meter aqui, apesar de ficar muito curta, access list 1, seu ID. Para uma access, para uma access list do tipo standard, eles, o seu ID vai de 1 até 99, ok? Porque o 100 já faz parte da extender. A extender vamos ver na próxima aula, ok? Access list 1, depois aqui temos, vamos, o que é que ele vai permitir? Permite. Permite, ok? Depois de permitir, vamos dizer 10.11.1.0, a UID card mask de novo. A UID card mask é nada mais, nada menos do que a inversão da máscara, ok? Se tu não quiseres, por exemplo, neste contexto, quando a gente representa aqui 10.12.1.0, estamos a permitir que toda a rede 10.12.1.0 consiga aceder à rede 10, a rede 1111, ok? Mas se a gente não quiser que esta, que toda a rede 10.12, a rede completa, tenha acesso ao 111 ou ao R2, então o que é que a gente pode fazer? Em vez de a gente representar a rede por completa, representamos apenas um, o endereço. Por exemplo, podemos representar simplesmente o 10.12.1.2 na nossa access list standard, que só e somente o PC que tiver o IP 10.12.1.2 vai conseguir sair para chegar ao seu destino R2, ok? Bem, o CCNA Forola agradece. Hoje foi a aula que falamos sobre access list. Na próxima aula vamos falar da access list extender, que é um pouquinho mais trabalhoso, mas a gente chega lá, ok? Desde já agradecer a todos que continuem a acompanhar o meu canal, subscrevam no Facebook, subscrevam no YouTube, e CCNA Forola agradece a todos vocês. Bom final de domingo.